Olá, estudante do sétimo ano. Eu sou o professor Pedro Renato, sou professor de Geografia. Acompanhe agora na tela o tema da aula de hoje: Processos e estereótipos da formação territorial do Brasil. Ou seja, nós vamos acompanhar a evolução da expansão no território do Brasil. E quando falarmos de estereótipos, nós vamos falar de linguagens que foram ditas sem um conhecimento profundo. Acompanhe agora essa imagem. A construção do espaço geográfico brasileiro. Vejam, a imagem traz uma embarcação. Vamos fazer uma leitura dessa imagem. As embarcações, vejam ali ao fundo que tem uma cruz. Vocês vejam que tem pessoas nessa parte da praia que estão aguardando essa chegada. Então aí nós vamos ter dois povos: os povos indígenas, que já estavam aqui, e os portugueses que chegam a esse território. Tem algo muito interessante nessa imagem que precisamos conversar antes. E afinal de contas, quem descobriu o Brasil? Essa é a pergunta que é feita e que muitos historiadores e geógrafos dizem que, como se descobre algo se já tinha pessoas habitando esse espaço? Então, esse é o primeiro questionamento que precisamos refletir. E vejam que essa ocupação, ela se deu pelo litoral, né? Veja aí o mar. Nós estamos falando do Oceano Atlântico. É importante que observemos essa chegada. E essa chegada, ela acontece pelo Oceano Atlântico. Porque nesse período nós vamos falar das grandes navegações, onde a Europa passa a explorar a América. Vamos em frente. Vejam a próxima imagem. Olha só, eu mostrei para vocês naquela imagem, falei para vocês da embarcação, falei para vocês do Oceano Atlântico. Ele traz um pouco desse mapa desenhado e vejam quando falamos de Oceano Atlântico, por onde eles chegaram. Veja bem, os portugueses, quando eles chegam aqui, o grande interesse deles é explorar as nossas riquezas para a coroa de Portugal. Eu vou voltar para a imagem anterior. Observe, os portugueses chegam e eles vão explorar as nossas riquezas. Só que os povos indígenas, eles já estavam aqui, mas são características e forma de perceber o espaço geográfico e usar esse espaço geográfico de forma diferente. Os povos indígenas, que eram muitos, muitos mesmo, eles tinham uma relação harmônica com a natureza. Eles conservavam e preservavam essa natureza. Eles usavam dessa natureza apenas o necessário para a sua subsistência. E vejam, chegam os portugueses, uma cultura totalmente diferente. E a gente pode falar aqui também do clima. Os europeus chegam lá do norte, frio, e chegam aqui justamente numa área tropical, numa área de calor. E esse dado também vai trazer
algo importante para o nosso estudo sobre essa exploração. Vamos voltar à imagem do Tratado de Tordesilhas. Vejam, a Europa, ela estava de olho no Brasil, nas suas riquezas naturais. E aí a gente está lendo, vocês estão lendo aí, Portugal e Espanha, é isso mesmo. Esse meridiano, essa linha que vocês estão vendo, divide o Brasil um lado para o litoral, esse lado leste, esse lado amarelo leste, para o Oceano Atlântico, pertencente a Portugal. E esse lado verde a oeste da Espanha. Olha que a gente tem muita coisa para conversar sobre essa divisão. Até porque essa divisão provocou discussões entre outros países europeus. Claro, todo mundo estava de olho no Brasil e nas suas riquezas. E por que só Portugal e Espanha? A França foi um desses países que imediatamente se manifestou. Mas vamos em frente, que temos muita história para contar. Acompanhe a próxima imagem. Vamos trazer aqui, vejam só. Os portugueses chegam, encontram os índios, falamos de características diferentes e de interesses diferentes. E a coroa de Portugal, ela resolve tomar a primeira medida no seu processo de colonização. Por isso que a gente chama esse período de Brasil Colônia, Brasil Colonial. Ele faz essa divisão, né, para os donatários. Donatários, a palavra donos, né? E ele faz essa divisãozinha que vocês estão vendo aí nessa linha, nessas linhas vermelhas. Pois é. E aqui o que é que a gente começa a refletir e o que nós vamos dialogar? A gente vai dialogar os primeiros passos de exploração das nossas riquezas. Veja, vamos pensar no pau-brasil. Pau-brasil, aquela planta que tem aquela tinta avermelhada. Pois é, eles começam explorando pelo pau-brasil. Por isso o nome Brasil. Veja, quando a gente pensa em enfermeiro, a gente pensa na pessoa que está trabalhando, né? A gente está nesse período da Covid, e esse pessoal aí, que merece até a nossa homenagem, está na linha de frente. O enfermeiro, o açougueiro e o brasileiro, aquele que trabalha cortando o pau-brasil. Olha que curiosidade, olha que interessante. Porém, gente, quando aqui eu estou usando o que alguns historiadores usavam de descobrimento do Brasil em 1500, mas eu já joguei para vocês esse questionamento. Será que o Brasil realmente foi descoberto em 1500? Como descoberto? Se já tinha os índios aqui? Vou sempre lembrar essa reflexão, sempre. Então vejam só. Mas a partir de 1532, 30 anos, 32 anos depois dessa chegada, é que se começa esse processo de exploração do pau-brasil. O pau-brasil, ele é retirado, ele é armazenado e ele é guardado esperando que as navegações para que seja levado para a metrópole. Quando eu falo aqui metrópole, eu estou falando de Portugal. Então, esse é o primeiro processo. Mas antes de observarmos a próxima imagem, eu quero fazer ainda um recorte com vocês. Eu quero falar com vocês agora da questão da produção de açúcar. Porque num determinado momento, o processo ele foi na base com base da exploração do pau-brasil. Aí quando a gente pega toda aquela faixa litorânea,
E eu vou mostrar para vocês, eu vou voltar de novo àquela imagem do Tratado de Tordesilhas. Acompanhe comigo. Toda essa faixa litorânea e amarela, né? Toda essa faixa do lado de Portugal, essa faixa é um pedaço de terra propício, com seu solo propício de massapê, justamente para a plantação da cana-de-açúcar. Além, sobretudo, do Oceano Atlântico, da água para a plantação e um solo fértil. Veja, aí começa um novo ciclo, que alguns historiadores e geógrafos vão falar de ciclo da cana-de-açúcar, da produção do cana, e vejam, tudo explorado, tirado e levado para a coroa, levado para a Europa. Certo? Continuando, a gente volta ainda para aquele pequeno texto onde falávamos do pau-brasil e da cana-de-açúcar. Os índios, né, nesse processo, com toda a sua cultura e com toda a sua riqueza, sofreu bastante. Porque acontecia algo muito estranho quando a gente vai falar de cultura. Imagina a tua casa, vocês com os hábitos de vocês, com as festas que vocês costumam fazer, o estilo de música que vocês gostam, a comida que vocês gostam, e chega um estranho e diz: não, a partir de agora, tudo será diferente. Será do meu jeito, será do meu estilo. Vamos nos colocar no lugar do índio, dos povos indígenas? Como é que eles se sentiram? Vendo e observando que a sua cultura, o seu espaço geográfico estava sendo invadido e sofrendo modificações e alterações. E é claro que precisamos falar da Igreja Católica. Precisamos falar da catequização. Isso. A Igreja Católica, ela vindo, né, ali junto com essa embarcação dos portugueses, através dos seus representantes, eles também achavam importante e necessário para os povos indígenas ensinar o catolicismo para os povos indígenas. Mas ninguém perguntou para o índio se ele queria mudar sua cultura, se ele queria aprender os ensinamentos da Igreja Católica. Esse é um ponto que a gente precisa refletir. Apesar de que hoje, gente, eu trago a informação, a Igreja Católica muito tem lutado para rever esses equívocos na sua historicidade. Para a gente não ficar aqui agora também só na crítica e criar uma ideia preconceituosa. Obviamente, como em tudo, nós vamos encontrar equívocos, e existiram equívocos. E tem uma questão que a gente precisa falar aqui com relação aos povos indígenas. Eles foram exterminados também. Nós tínhamos muitos índios, muitas tribos. Se nós olharmos o quantitativo de tribos que existiam no Brasil, e hoje nós temos quase 4% da população brasileira de índio, 4%. Então veja, a coroa de Portugal, além de explorar nossas riquezas, também proporciona tudo isso que eu estou falando acerca dos povos indígenas. Vejam, né? Tudo isso em nome de quê? Do desenvolvimento, de uma colonização, de exploração. Lembrem bem dessa palavra, exploração. Mas então, a gente está falando de uma área litorânea. Nós estamos falando de um espaço. Mas os portugueses resolvem desbravar e procura encontrar outras riquezas. E eles começam
a partir para o interior, o que nós vamos chamar de interiorização. Mas vamos simplificar essa palavra e vamos chamar de interior. Eles passam aí para o interior. Detalhe, viu? Eles passam a passar daquela linha e ir para o lado ali da Espanha. E aí eu trago, nessa próxima imagem, eu trago também dois movimentos dessa exploração. Veja, eu vou trazer aí na Amazônia a exploração das drogas do sertão. Drogas do sertão, como assim? As ervas que serviam medicinalmente, né? Foi algo que eles também descobriram e eles exploraram, exploravam e mandavam para a Europa. Aí também nós vamos falar da pecuária, isso mesmo, da criação de gado. Por quê? Veja só, gente, quando nós falamos do pau-brasil, quando nós falamos da cana-de-açúcar, a criação de gado, ela também serviu para transporte. Sabe os carros de tração? Aqueles carros que o boi vai na frente puxando com aquelas carroças. Claro que elas conduziam pessoas também, mas ela também servia para transportar a cana retirada, o pau-brasil. Então, vem essa interiorização, começa esse processo de entrar e explorar e expandir, né? Buscar conhecer mais o interior do Brasil. Nós vamos, nas próximas aulas, porque nós daremos continuidade, nós vamos aprofundar esse processo. Nós não vamos ficar aqui. Nós estamos trazendo hoje as ideias centrais dessa exploração do Brasil colônia. Vamos agora para a próxima imagem. Na verdade, os portugueses estavam de olho, era no ouro. No ouro. E aí começa um outro ciclo, né? Vocês vejam, nós falamos do litoral, nós falamos da Amazônia lá no norte, e agora a gente vai para Minas Gerais, hoje, quando a gente fala do sudeste do Brasil, né? Onde ali, Minas, né? No sudeste, é o único estado que não é banhado pelo litoral, né? Minas Gerais. E nós vamos também para o centro-oeste. Vejam, Goiás e Mato Grosso. Por isso, quando a gente fala Minas Gerais, as minas de ouro, também foi outra riqueza muito explorada pelos portugueses e enviada para a coroa, para a metrópole de Portugal. Queria fazer um recorte aqui, porque nós vamos explorar na próxima aula, da questão da escravidão. Não podemos esquecer, né? Hoje, nós não podemos negar a história e dizer que não houve a escravatura. Sabemos que nós temos uma dívida com os nossos povos negros, com essa exploração. A gente sabe, né, que o negro ele foi retirado ali da África para um trabalho opressor, para um trabalho obrigado, justamente para sustentar esses interesses e explorar cada vez mais o nosso território. Então, nós vamos falar dos escravos e do que aconteceu com os escravos nesse processo de explorar as nossas riquezas. Uma curiosidade, quando a gente fala da praia, a nossa praia aqui no nosso litoral, de Porto de Galinhas, por exemplo. Por que esse nome Porto de Galinhas? Porque vinha o quê? Vinha o navio com as galinhas de Angola, que na verdade escondiam os negros traficados. E ali ficava acendendo ali o candeeiro, aquela
dizendo, sinalizando que estava chegando, e se gritava: "Chegando galinha de Angola." E, na verdade, era um disfarce que trazia os negros traficados. Fica a dica aí, anota aí. Vamos para a próxima imagem? E aqui, gente, a gente vai falar do início do desenvolvimento urbano, o surgimento das primeiras cidades, quando começam com dois ciclos: o ciclo da borracha, né? Aí a gente vai se dirigir ainda para o norte, e o ciclo do café. E aqui a gente vai destacar as cidades do interior de São Paulo, né? Quando a gente vai falar das ferrovias para transportar, e a gente vai ver o seguinte, que aqueles que estavam envolvidos na extração do látex da borracha, eles diziam assim: "Nossa, se eu estou ganhando tanto dinheiro aqui, para que eu voltar para outras regiões? Por que eu não me instalar aqui?" E aí a gente começa a falar desse processo de urbanização. As cidades começam a se organizar, bem como São Paulo com o ciclo do café. Vamos para a próxima imagem. Um desafio da FUVEST. Acompanhem e leiam comigo. No Brasil colônia, a escravidão caracterizou-se essencialmente: letra A, por sua vinculação exclusiva ao sistema agrícola, agrário, de exportador. Não, porque a gente já falou de ouro, certo? Então, a gente já não era só um sistema agrário exportador. Pelo incentivo da igreja e da coroa à escravidão de índios e negros, também não, né, gente? Sobretudo não. Agora, a letra C, por estar amplamente distribuída entre a população livre, constituindo a base econômica da sociedade, sim. Quem respondeu a letra C está correto. Por quê? Porque a gente sabe que o negro, ele serviu a essa economia. Ele deu sustento à base econômica desse período no Brasil colônia. Então, o que caracterizou no Brasil colônia é essa ampla distribuição entre a população livre, constituindo a base econômica da sociedade. A letra D, por destinar os trabalhos mais penosos aos negros e mais leve aos índios, não. Por impedir a imigração em massa de trabalhos livres para o Brasil, também não. Então, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado da aula. Eu espero que vocês tenham anotado. Nós vamos conversar no próximo aula, mas nós vamos aprofundar sobre esse assunto. Então, até mais.